E aí, Paola, tudo bom? Paola Mirelli está por aí. Pessoal, quem foi entrando, por gentileza, deixem nome completo aí para mim. Nome completo e idade, por favor, para eu não ter uma noção da idade da turma, hein? Dois minutinhos aí, tempo de todo mundo entrar e a gente inicia, viu, gente? Patrick já está por aí, a Laura está por aí, bem-vindos à aula, gente. Arthur também está por aí. Uma turma de jovens, hein? 12, 13, 14, 11 anos. Mais um instantinho somente, todo mundo entrando aí, a gente inicia, viu, gente? Sim, coloca por favor a idade aí, Ronaldo, pra gente. Pra me ter uma noção da idade da turma, conhecer ao menos um pouquinho de vocês, né? Bom, acredito que já deu tempo de todo mundo entrar. A gente aguardou aí 1, 2 minutinhos. Mas vamos começar a nossa aula, pessoal. Última aula a gente fez aí. Uma aula para ensinar como dar uma manutenção básica no nosso sistema, né? Para a gente colocar o nosso sistema para estar funcionando de maneira mais redonda, né? Sem travas, sem nenhum tipo de problema que venha atrapalhar o funcionamento do nosso sistema. E eu passei para vocês uma atividade. Deixa eu pegar o link dessa atividade para a gente fazer a correção dela. Ronaldo, aluno de direito do Nipam. Bacana, Ronaldo. Sou funcionário do Nipam também. Sou técnico em informática lá. Bom, vamos lá. Então, na última aula, eu passei essa atividade aqui para vocês. Uma atividade bem simplesinha de estar fazendo, né? Primeiro, cite formas de deixar o computador mais rápido sem a necessidade de chamar um técnico. Isso aí foi o que a gente viu na aula mesmo, né? Seria ali uma limpeza manual, a limpeza de disco que a gente poderia estar fazendo. Poderíamos estar usando também o desfragmentador, né? A opção desfragmentar e otimizar o computador. E também ensinei para vocês a fazer a desinstalação de programas desnecessários, né? Programas que a gente já não está usando. Tudo isso consegue deixar o nosso computador um pouco mais rápido. A segunda questão que eu coloquei aí foi a seguinte: qual a função do CCleaner? Né, que é aquele programinha que eu apresentei para vocês na aula. O CCleaner, gente, a função dele é fazer uma limpeza no nosso computador, uma limpeza um pouquinho mais profunda, né, de arquivos de sistema. Ele também ajuda a melhorar o desempenho do computador, né, bastante. A questão de segurança ele também ajuda, porque ele remove aí os rastreadores que sites podem estar deixando no nosso computador. Então, basicamente, são essas as funções do CCleaner. Aí eu passei para vocês também um pouquinho sobre o Gmail. Até coloquei essa pergunta aí, ó. Por que o Gmail pede o nosso número de telefone? O motivo pelo Gmail, para ele pedir o número do telefone, é para ele fazer uma verificação se realmente é você que está abrindo a conta. Quando você for precisar de fazer a recuperação de senha, é através desse número que vai estar fazendo também, né? Então, realmente, ele pede o número do telefone da gente quando a gente vai abrir o e-mail, tá? Uma outra coisa que eu coloquei aí, ó, qual a função da limpeza de disco? Como eu expliquei lá, a função da limpeza de disco é limpar arquivos indesejados. É uma ferramenta própria do Windows, né?
que limpa arquivos que não estão sendo utilizados e que podem estar prejudicando o funcionamento aí do sistema operacional. Basicamente foram essas, né? A outra é questão de opinião aqui, então não tinha certo ou errado. Ficou claro para vocês a correção dessas atividades? Foi tranquilo a atividade, pessoal? Coloquem, por gentileza, para mim se vocês acharam tranquilo ou se vocês tiveram dificuldade em alguma atividade. Vou pedir para vocês sempre estarem opinando aqui pelo chat, tá? É, não é só colocar o nome completo para a chamada, porque senão algumas pessoas podem colocar o nome e não participar da aula e vai levar a chamada. Então, não é legal ganhar presença nesse caso, a pessoa não aprende, né? Então, por gentileza, sempre que eu perguntar algo, coloque aqui no chat para me saber que vocês ainda estão online e para me conseguir saber se eu posso dar sequência na aula ou se eu tenho que reforçar o que foi falado, né? Talvez não tenha ficado muito bem entendido, a gente reforça. Então, por gentileza, sempre coloca que seja um ok, que seja estou entendendo. Se quiser fazer algum comentário, já usei isso, Fernando, já fiz isso alguma vez, compartilhe com a gente aqui, porque com certeza ajuda e muito na aprendizagem dos colegas. Vou fazer o login no Gmail, né? Eu criei um Gmail especificamente para a gente ter as aulas, né? Fazer aula sobre Gmail. Então, vou no site gmail.com para me estar acessando. No meu caso, eu já deixo a minha conta até logada automaticamente. Então, eu vou ter que sair aqui para não fazer esse login. Deixa eu sair aqui de todas as contas. Agora sim, vamos lá: gmail.com. Vai me jogar para o site. No meu caso, eu tenho contas aqui que já estão salvas, porque eu já acessei essas contas aqui pelo menos uma vez, né? Se eu não tivesse utilizado essas contas, apareceria o local para me colocar o e-mail e senha, e eu posso vir nessa opção aqui também de utilizar outra conta. Talvez a que eu quero acessar não está entre estas aqui, né? Então a gente pode ir lá e pode estar mudando isso, viu? Vamos lá então, vou utilizar essa conta aqui, fernandocaixeta.sebrac@gmail.com, que foi o e-mail que eu criei, vou utilizar este e-mail. Clico nele e já vai me pedir a senha já. Vamos ver se eu lembro essa senha, eu acredito que sim. Vou digitar a senha e clicar em próximo. Se eu tiver esquecido a senha, pessoal, eu posso vir nessa opção aqui, esqueceu senha. Eu utilizando essa opção esqueceu senha, eu vou conseguir fazer a recuperação, eu consegui mudar essa senha para me voltar a acessar o e-mail. A gente vai estar aprendendo como fazer isso daqui a pouco, tá? Vou fazer o login, clico em próximo. A senha que eu digitei estava certa, ainda bem, porque eu não tinha certeza se era essa senha. E eu voltei aqui à minha página inicial do Gmail. Bom, vamos conhecer melhor essa página inicial, vamos conhecer melhor aí algumas funcionalidades do Gmail. No meu caso, meu navegador está perguntando se eu desejo salvar a senha, né? O que que acontece? Se eu salvar essa senha, a próxima vez que eu for logar, automaticamente ele já vai entrar no e-mail. Da mesma forma que fez quando eu digitei o site, porque eu estava logado em outro e-mail, né? Estava utilizando outro e-mail e nesse eu tinha mandado salvar a senha. Nesse caso aqui eu vou fechar, eu não vou mandar salvar essa senha. Até porque a gente vai fazer daqui a pouco uma alteração nessa senha para a gente aprender a trocar essa senha. Eu tenho aqui algumas opções, né, do Gmail, eu tenho a caixa de entrada. Essa caixa de entrada, pessoal, é o local que vem os e-mails que eu recebo, né? Por exemplo, eu já recebi dois e-mails aqui, ó. Um foi da própria Google, falando para me finalizar a configuração do Redmi K20. No caso aqui, o Redmi K20 é o celular que eu utilizei para que eu pudesse estar acessando, né? Através do celular também faço acesso do e-mail. E recebi um outro e-mail aqui falando para terminar a configuração da nova conta Google. Veja bem, aqui eu tenho uma primeira parte falando quem que me enviou esse e-mail e na segunda parte falando o assunto desse e-mail, né? Então, isso tudo vem para cá. Eu posso também pegar os e-mails, pessoal, e marcar eles como favoritos, né? Veja bem, vamos supor que esse e-mail aqui é um e-mail favorito, que eu vou precisar dele com constância, eu marco ele como favorito, porque além dele vir para a caixa de entrada, eu posso vir aqui nessa opção, ó, com estrela. Eu clico na opção com estrela, e aí eu vou ter acesso a esses que eu marquei com estrela lá.
seria uma espécie de favoritos, né? Posso vir aqui desmarcar, que ele vai automaticamente sair dessa caixinha com estrela, né? Mas vai estar lá na caixa de entrada. Qual que é a grande utilidade disso, pessoal? Foi uma grande sacada da Google. O que que acontece? Principalmente quando você tem muitos contatos, você acaba recebendo vários e-mails, né? Você recebe uma quantidade imensa de e-mails. Eu tenho um outro e-mail aí que eu utilizo, que eu recebo por dia 20, 30 e-mails nele, todo dia, com constância. E eu marcando a estrela, eu facilito a visualização desse e-mail entre vários que eu tenho. Então, assim, foi uma sacada muito grande, uma ferramenta muito interessante, né, da gente estar utilizando, da gente estar facilitando a visualização do e-mail. Eu tenho também aqui algumas outras opções, como, por exemplo, e-mails adiados. Não vamos conhecer essa opção por enquanto, viu, pessoal? Vamos, por enquanto, ignorar ela. E tenho essa opção aqui, enviados, que são os e-mails que eu enviei. Até agora, eu não enviei nenhum e-mail. Então, eu não tenho nada nessa caixa. Vamos aprender a escrever um e-mail, a enviar um e-mail agora, para que a gente veja que ele vai vir para essa caixa. Quem tem Gmail, por gentileza, pode compartilhar com a gente o Gmail para a gente fazer um teste. Peço que, por gentileza, coloque aqui na caixinha o Gmail, que eu vou enviar um e-mail daqui a pouquinho para ele, tá? Quem puder ajudar, eu fico muito agradecido. Então, vamos lá. Para me enviar um e-mail, eu venho nessa opção escrever, né? Clico sobre ela. E aqui eu tenho algumas opções, né? Opção para, que é onde eu vou colocar o e-mail de quem eu vou enviar esse e-mail. Posso marcar aqui no canto com cópia. Significa que eu envio um e-mail, por exemplo, posso estar enviando para o Patrick esse e-mail, mas envio uma cópia para a Laura, para ela também ter ciência do que está acontecendo, de algum e-mail. E eu tenho essa outra opção aqui, ó, CCO, né, que seria o e-mail com cópia oculta. O que que significa? Significa que eu vou fazer uma cópia para alguém, eu vou enviar um e-mail para a Laura. Esse e-mail da Laura eu quero que vá para a Paola também, mas eu não quero que a Laura saiba que eu também enviei esse e-mail para a Paola. Então eu marco essa opção CCO, onde eu vou estar enviando o e-mail com cópia oculta, ok? Então vamos lá. Tenho dois e-mails aqui, duas pessoas se habilitaram, né? Foi a Paola Mirelli 2018, eu vou estar enviando e-mail, vou colocar aqui o endereço dela. E vou enviar com cópia. Eu clico aqui com cópia. Ele apareceu para mim um quadrinho para me colocar a cópia. Vou estar enviando com cópia para o Ronaldo Júlio Filho. Vou colocar o endereço de e-mail dele aqui para que seja enviado com a cópia. O assunto, vou colocar aqui o assunto. Vou colocar aqui, digamos, aula sobre Gmail. Aqui nesse assunto, pessoal, eu coloco de uma forma resumida o que está no e-mail. É, tá? Uma forma que você bate o olho ali onde está escrito e você sabe o que significa. Por exemplo, no assunto eu coloquei aula sobre o Gmail. Então, eu sei que o que vem no meu e-mail fala sobre essa aula. Né? Vamos supor que eu queria enviar uma conta para que a pessoa fizesse uma transferência bancária. Eu colocaria aqui no assunto, conta para transferência. Então, é uma forma da pessoa olhar e já saber de que se trata. A gente tem que ser bem objetivo. Eu gosto de utilizar poucas palavras. Quanto menos palavras eu colocar aqui no assunto, mais fácil vai ser essa visualização. Aqui eu tenho a questão da caixa onde eu posso estar colocando, onde eu vou colocar o texto, né, o corpo do meu e-mail, onde que eu vou realmente escrever o que quero. Eu tenho algumas opções aqui em cima também, ó. Entre tela cheia, se eu clicar, a caixa para mim digitar vai estar aumentando do tamanho, né? Se eu clicar novamente, vai voltar, vai ficar reduzido. Tem a opção de minimizar, deixa ele pequeno aqui, mas depois eu posso novamente voltar ele para que eu possa estar utilizando. E posso também estar fechando, tem a opção salvar e fechar. Veja bem, vou inserir algum assunto aqui, vou colocar o seguinte. Gostaria de saber se vocês
já possuem Gmail. Vou corrigir. Ele tem um corretor ortográfico aqui, ó, pessoal. Veja bem. Vou voltar. A palavra vocês, eu não coloquei o acento, né? E ela ficou aqui grifada de vermelho. Isso é uma ferramenta para que a gente possa estar fazendo a correção ortográfica. Se eu clicar sobre essa palavra, já me aparece a opção aqui, ó, da palavra correta. Eu clico sobre ela, ela faz automaticamente essa correção. Então vamos lá. Gostaria de saber se você já possui Gmail. Mas eu fiquei na dúvida sobre o que mais colocar, ainda não sei, vou pensar. Ou de repente aconteceu algum imprevisto, não consigo estar enviando esse e-mail agora, acabando de digitar, vou precisar de sair com urgência. Então eu posso vir aqui, ó, na opção salvar e fechar. Sumiu a caixa do e-mail, né? Não tenho mais acesso a ele. Porém, eu não perdi esse e-mail. Ele vem para essa opção aqui, ó, opção rascunhos. Veja bem, vou clicar em rascunhos. E aqui eu tenho rascunho. Mas olha só aqui o assunto. Aula sobre Gmail, tenho parte do texto aqui. Vou clicar sobre esse rascunho. Veja bem, voltei aqui para onde eu estava, para me fazer a digitação do e-mail. Né, aqui eu tenho uma mensagenzinha informando que está livre de vírus, né? Vou deletar ela. Não tem necessidade de enviar essa mensagem. Então, vou digitar mais alguma coisa aqui. Caso tenha, por gentileza, responder este e-mail para que eu saiba que podemos nos comunicar por ele. Pronto, finalizei. E agora eu tenho aqui ainda mais algumas opções, né? Primeiro, o Gmail, como é um e-mail novo, ele me pergunta o seguinte: escrita inteligente. As sugestões de escrita ajudam você a escrever o e-mail com mais rapidez. Né? Vou clicar aqui em entendi, não preciso de desativar. O que que acontece? Às vezes eu digito alguma palavra e ele já vai me mostrar embaixo qual que é essa palavra. Eu não tenho que digitar ela toda, ele já vai me dar ela com recurso para que ela se complete automaticamente. Como eu quase ainda não utilizei esse e-mail, ele não conhece muitas palavras que eu utilizo, ainda não está me dando esse recurso, não está aparecendo as palavras, mas à medida que vocês forem utilizando, quanto mais utilizar, mais vai aparecer esse recurso de autocompletar. Tenho aqui embaixo a opção enviar, né? Onde eu tenho aqui mais opções de envio. Eu posso enviar programado, deixo o e-mail pronto, por exemplo, para ser enviado amanhã à meia-noite. É, 1 da manhã, 3 da tarde, posso programar esse envio. E tenho aqui algumas opções que eu posso estar formatando meu texto, como nesse caso, opções de formatação. Veja bem, vou selecionar a palavra gentileza, venho em opções de formatação e aparecem algumas opções para mim. Ó. Posso estar alterando a fonte, vou colocar, por exemplo, aqui a Comic Sans. Olha só, a fonte ficou diferente. Posso vir aqui e aumentar o tamanho do texto. O tamanho eu tenho alguns pré-definidos. Pequeno, que ele fica bem petitinho. Posso estar colocando ele normal. Posso estar colocando ele grande. E posso estar colocando ele enorme. Né? Vejam bem que somente aquele que estava selecionado que houve alterações nele. Tenho também a opção de colocar negrito. Onde eu seleciono a palavra. Se eu clicar em negrito, ela vai ficar aí no formato negrito. Ela fica aí mais espessa a fonte, né? Vou colocar em outra palavra para vocês verem o efeito. Ó, na palavra este, eu dou um clique duplo para selecionar ela. Seleciono a opção negrito. Olha só, ficou diferente a fonte, né? Ficou mais forte ali. Tenho também a opção de itálico. Seleciono aqui essa palavra para. Venho aqui em itálico. Ele vai inclinar o texto levemente para a direita. Vocês podem ver aqui que está inclinado. Pessoal, por gentileza, me respondam o seguinte. Vocês estão conseguindo ver o movimento do meu cursor, do mouse? Parece que algumas turmas não estavam conseguindo. Eu tive que fazer uma alteração aqui no software que eu uso para transmitir. Respondam, por favor, se vocês estão vendo o ponteiro aqui do meu mouse movimentando. Isso é importante, viu? Até vocês responderem, eu vou dando sequência aqui. Posso também, por exemplo, selecionar essa palavra aqui, podemos,
e colocar ela sublinhada, ou seja, com tracejado embaixo. Marquei o sublinhado, olha só, apareceu sublinhado aqui. A palavra está sublinhada. Vou selecionar agora a palavra comunicar e eu tenho essa outra opção, cor do texto. Eu posso estar alterando a cor tanto do texto quanto do plano de fundo do texto. Veja só, eu vou colocar um texto aqui azul. Pronto, ele está azul. E agora eu vou selecionar a mesma palavra com texto azul e vou mudar a cor do plano de fundo. Vou colocar aqui um vermelho, por exemplo. Quando eu clico fora, olha só, gente, ficou o texto em azul e o plano de fundo do texto ficou em vermelho. Ótimo, todo mundo está vendo o ponteiro do mouse. Bacana, bem importante isso. Bom, agora eu posso inserir outros detalhes aqui, outras coisas que eu posso fazer. Eu posso alinhar esse texto, né? Por exemplo, centralizar, alinhamento centralizar. Posso deixar aqui, ó, alinhado à esquerda, que ele fica totalmente alinhado do lado esquerdo da tela. O alinhamento eu posso vir centralizar também, que ele deixa o texto central. E posso também alinhar ele à direita. Olha só, alinhar à direita. Fica alinhado do lado direito. Geralmente se usa alinhamento à esquerda para e-mails, tá? Tem aqui algumas outras opções, colocar listas, lista com marcadores, opções que vocês podem depois estar explorando, tá? Não vou ficar falando aqui uma por uma, porque senão não vai render a nossa aula, a gente não vai conseguir ter um bom desenvolvimento. Vamos lá então, finalizei. O que mais que eu posso fazer nisso? Eu posso inserir emoji. Olha só. Seriam os emojis. Aparece aqui, eu clico em emoji, aparece a listinha. Eu posso estar colocando aqui o que eu quiser. Tem uma lista de emojis aqui, uma quantidade imensa de emojis. Parecendo o WhatsApp, inclusive, né, gente? Bem parecido com o do WhatsApp. Vou colocar aqui uma mãozinha dando tchauzinho aqui, por exemplo. Tem alguns outros, assim como o WhatsApp, eu posso inserir uma série grande de emojis. Se eu quisesse, eu poderia inserir também, usar essa opção aqui, inserir anexos. Essa opção inserir anexo, pessoal, eu posso colocar um arquivo para ser enviado por e-mail. Eu posso estar colocando uma imagem para ser enviado por e-mail. Eu clico em anexar arquivo. Vai abrir uma janelinha para que eu possa selecionar qual arquivo que eu desejo enviar. Eu não sei se eu tenho algum pequeno aqui que dá para enviar. Deixa eu ver aqui, Sebraque. Acho que eu não tenho, só tenho de turmas aqui, não tem nada fácil que eu possa estar enviando. Deixa eu ver. Salvar imagens. Ah, bom, tem uma imagem aqui, ó, a imagem do meu motogrupo, pessoal. Participo de um motogrupo aí bem bacana. Eu vou enviar a imagem para vocês também, para que vocês abram ela. Cliquei na imagem, selecionei ela e olha só, apareceu aqui, ó. Logo bus, que é o nome da imagem. Vou fazer o processo novamente com mais calma para que vocês possam ver. Vou em anexar. Vou clicar aqui na opção anexar o arquivo. Abriu para minha janela para que eu possa navegar, procurar, né, qual arquivo. E eu quero enviar essa imagem aqui, chamada logo bus. Eu posso ou dar um clique duplo na imagem, ou eu posso dar um clique único para ela ficar selecionada e clico aqui em abrir. Clico em abrir, olha só, ela vai ser carregada aqui. Carregou, pronto, a imagem já aparece aqui, ela vai ser enviada. Tem aqui algumas outras opções que eu posso inserir link também, né? Posso inserir algumas outras coisas aqui. O que a gente mais usa no dia a dia é realmente anexar arquivos, enviar. Mensagens, não, desculpa, perdão. Enviar arquivos de texto, como um arquivo do Word, né? Posso estar enviando também imagens, enviando pequenos vídeos. Não posso enviar coisas muito grandes, porque existe um limite, né, que o Gmail permite. Então, é uma opção bastante utilizada, né? A gente envia vários arquivos por aqui. Como eu falei, podemos vir, ao invés de clicar direto no botão enviar, clicar aqui nessa setinha, ó, mais opções de envio. E me aparece essa opção programar envio. Eu entro nela e aqui eu tenho alguns horários pré-definidos, ó, enviar amanhã à tarde, segunda de manhã, né? Ou eu posso escolher aqui, através desse escolher data e hora. Eu venho aqui e ele vai me permitir selecionar um calendário.
a data que vai ser enviada e me permitir colocar manualmente a hora que vai ser enviado. A partir do momento que eu defini o dia, defini a hora, bastaria eu clicar aqui nesse botão programar envio. Tá? Mas no caso nós não vamos programar, nós vamos enviar de forma imediata, então eu vou cancelar isso aqui. Então estou enviando aqui para Paola e também para o Ronaldo Júnior Filho. Cliquei em enviar. Apareceu aqui à esquerda, enviando, e agora veja bem, mensagem enviada. Se eu quisesse, eu poderia, ainda naquele momento que apareceu aqui a opção desfazer, ele desfaria o envio, tá? Não estaria enviando o e-mail. Apareceu algo na minha caixa de entrada, vamos lá ver. O Arthur já mandou para mim aqui uma mensagem, ó. Mandou aqui, olá professor, já recebi uma mensagem aqui do Arthur. Arthur já está utilizando o Gmail, é isso aí, Arthur. Pessoal, vocês que eu enviei o e-mail, por gentileza, retornem para mim, por favor, Ronaldo, quem mais foi a Paola também, né? Retornem esse e-mail, responde alguma coisa aí para me receber aqui de volta e mostrar para nossos colegas aí que realmente funcionou. Ronaldo falando aí que o anexo é uma das funções que mais utilizo. Demais, né, Ronaldo? Você que faz faculdade, então, provavelmente envia muito arquivo de PDF, arquivo de texto do Word, com certeza você utiliza muito, né? E também todo e-mail, pessoal, vocês conseguem enviar anexo, não precisa ser só da Gmail, não. É outros provedores, outros e-mails, por exemplo, Hotmail, e-mail da UOL, né? Você consegue também estar enviando anexos. Você consegue também em alguns sites anexar arquivos. O Ronaldo, por exemplo, conhece o portal do Unipam, um portal de alunos lá da faculdade, onde ele consegue fazer os trabalhos, ele anexa esses trabalhos lá e esses trabalhos vão para o professor fazer a correção, correto, Ronaldo? Vou aguardar o Ronaldo aqui e a Paola me responder esse e-mail, o e-mail que eu enviei. Confirmem se chegou e respondam, por favor, para a gente dar sequência. Ó, a Paola já me respondeu aqui, ó. Vamos lá, ó. Olá, recebi o seu e-mail. Isso aí, Paola. Então vejam bem, pessoal, tenho aqui a resposta da Paola, né? Tem uma mensagem que eu enviei, tem uma resposta. Chegou algo aqui na caixa de entrada novamente, apareceu no cantinho aqui para mim, a nova mensagem de Ronaldo Júnior Bernardes. Vou clicar. Aqui está a mensagem. Sim, já possui e-mail. Foi enviado inclusive do iPhone, ó. Enviado do meu iPhone, tem uma data que foi enviado. Então eu recebi tudo certinho, obtive sucesso no que a gente fez aqui. Consegui enviar o e-mail e consegui respondê-lo. Deixa eu conectar aqui a fonte do meu notebook, que ele deu sinal de pouca bateria. Só um instante, pessoal. Pronto, então aprendemos aí como enviar o e-mail. Aprendemos que o e-mail recebido vem para cá, né? Ele vem para essa caixinha. Não tenho e-mails com estrela, não tenho e-mails adiados, porque eu não programei nenhum, né? Se eu tivesse programado para ser enviado esse, por exemplo, amanhã, aí ele estaria aqui em adiados. E aqui em enviados eu tenho os e-mails que eu enviei, né? Que foi um e-mail só que eu enviei para Paulo e para Ronaldo, por isso que aparece só um aqui para mim, ó. Não tenho rascunhos e tenho aqui essa opção mais. O que seria essa opção, hein, gente? Tenho algumas opções interessantes aqui, ó, e-mails programados, todos os e-mails que recebi. Tenho aqui essa caixinha que se chama Spam. Spam o quê, pessoal? O Gmail ele possui um pequeno antivírus. Então, se ele considerar que esse e-mail pode ter algum vírus, vai vir para a caixa de Spam. Outra coisa. Você recebe o e-mail sempre de alguém, vamos supor que é o e-mail do Ronaldo. Toda vez que eu recebo, eu sequer leio. Eu vou lá e deleto. Ronaldo enviou de manhã, eu deletei sem ler. À tarde, eu deletei sem ler. Isso foi uns 5, 6 dias assim. A partir de determinado momento, o Gmail ele considera que você não quer receber esse tipo de e-mail, não quer receber e-mails do Ronaldo. Então, ele envia para essa caixa de spam. E eu tenho aqui a lixeira. Essa lixeira para onde que vai os e-mails que eu excluo.
Bora fazer um teste aí para ver se é assim que funciona mesmo, igual eu falei. Vamos lá na caixa de entrada. Vou clicar aqui em caixa de entrada. Vou selecionar o e-mail que eu recebi do Arthur. Ele mandou aqui um olá, professor. Vou selecionar. Posso clicar com o botão direito, que aparece um menuzinho flutuante, para mim vir aqui na opção excluir. Ou eu posso também, aqui no menu aqui em cima, aparece também algumas opções, né? Aparece aqui selecionar, ele já está selecionado. Arquivar, várias opções. E tem, entre elas, a opção excluir, que é a que eu quero utilizar agora. Vou clicar em excluir. Pronto, ó, conversa movida para lixeira. Vamos lá na lixeira para a gente confirmar se esse e-mail foi para lá mesmo. Vou aqui na opção lixeira, clico em mais. E eu tenho aqui a minha lixeira. Pronto, tá lá, ó, o e-mail. O e-mail do Arthur veio para a lixeira. Eu posso clicar para estar visualizando esse e-mail, né? E eu tenho aqui algumas opções. Opções de responder, de encaminhar, por aqui mesmo, pela própria lixeira eu posso fazer isso, viu, pessoal? Posso estar fazendo algumas opções, posso fazer download da mensagem para me ter arquivada direto no meu computador. Posso fazer aqui a impressão desse e-mail para me ter ele impresso, né, em papel. Posso denunciar spam, posso falar, ó, isso aqui é vírus, né? Automaticamente vai passar tudo para aquela caixa que eu falei de spam, né? Entre outras opções. Realmente não dá para a gente ver uma por uma. Eu vou passar as mais utilizadas para vocês. Ainda dentro dessa lixeira, eu posso estar selecionando esse e-mail, né? E aqui eu tenho, por exemplo, essa opção, ó, excluir definitivamente. A partir do momento que eu excluir definitivamente, aí eu não vou conseguir mais visualizar. Aí realmente eu não vou ter mais acesso a esse e-mail, tá, pessoal? Tenho aqui também essa opção, ó, mover para. Vou clicar nessa opção mover para. Aí é que ele me dá algumas opções, inclusive de eu voltar esse e-mail para a caixa de entrada, né? Vamos mover ele para a caixa de entrada para a gente ver. Vamos lá. Cliquei em caixa de entrada. Falou aqui embaixo para mim que a ação foi concluída. Vamos lá na caixa de entrada, ver se esse e-mail retornou para lá. Caixa de entrada, lá está o e-mail do Arthur novamente. Ou seja, realmente funciona dessa maneira. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui. No chat não tem nenhuma, vou olhar aqui no WhatsApp só um instante. Vocês podem utilizar o WhatsApp também, viu, pessoal? Quem quiser, eu sempre estou olhando aqui também. Não, aqui não tem nenhuma dúvida também não. Bom, vamos lá, vamos dar sequência então à nossa aula. Tenho aqui uma opção bastante interessante, que é essa opção chat. Eu posso criar um chat, um bate-papo ao vivo. Vamos lá. Alguém mais além do Arthur não, desculpa, além do Ronaldo, da Paola e do Arthur também, que já me enviou e-mail, tem Gmail? Alguém tem aí Gmail? Respondam para mim, por gentileza. Se tiver, a gente vai incluir mais alguém aqui na nossa aula. Vamos praticar algo aqui. Tá aguardando a resposta. Se não tiver, coloca o não. Se alguém tiver e puder colocar o e-mail aí, coloca por gentileza para a gente. Giovana tem, manda para a gente, por favor, então, Giovana. Aguardar a Giovana enviar aqui para a gente, pessoal. Que a gente vai dar sequência, a gente vai entender como funciona esse chat. Eu vou conversar ao vivo com a Giovana por chat, né? O e-mail ele não é ao vivo. O e-mail você envia e em determinado momento a pessoa vai lá, olha e te responde. O chat, se a pessoa estiver online, ela estiver acessando o e-mail, você consegue conversar com ela no mesmo momento. Envia pra gente aí seu Gmail, Giovana. Estou aguardando, hein? Até lá eu vou utilizar aqui o do Ronaldo. O Ronaldo ele já mandou um e-mail para a gente. Vou estar fazendo a utilização do dele. Vou copiar.
Aqui em chat, pessoal, para que eu possa chamar alguém, eu clico aqui nesse mais, nova conversa. No caso aqui, o Ronaldo, ele já enviou e-mail, então eu já tenho ele gravado aqui. Basta eu digitar aqui Ronaldo, já aparece ali a opção para mim, eu confiro pela foto se é ele mesmo. Posso vir convidar ou clicar aqui, cliquei. Está carregando aqui um bate-papo. E aí eu posso enviar para o Ronaldo aqui, ó, essa mensagem aqui que é padrão. Ele até vem com a mensagem padrão. Vamos bater papo no Hangouts. Né? O Hangouts ele é o chat do Gmail, tá? Vou enviar o convite, enviei e vou aguardar ele retornar. Ronaldo, por favor, aceite esse convite. Giovana também mandou e-mail aqui. Vou chamar a Giovana também. Giovana, por gentileza, eu te enviei o convite. Você vai estar entrando no seu Gmail e vai estar aceitando esse convite para a gente bater um papo. Vejam se vocês conseguem aceitar esse convite aí para a gente. Se chegou na caixa de entrada do Gmail esse convite. Cristina Yasmin também mandou e-mail. Vamos lá, então vamos praticar. Pode logar também no seu e-mail que já vai chegar o convite aí, Cristina. Vou clicar aqui nesse mais, nesse positivo e vou chamar a Cristina também. Vou digitar o e-mail dela. E vou enviar o convite também. Tenho três convites pendentes, pessoal. Aguardar vocês aceitar o convite aí. Se alguém tiver dificuldade, fala aqui, não estou conseguindo. Aguardar vocês aceitarem, a gente continua a aula. Yasmin Cristina, já enviei já, Yasmin, para você também. Eu vou estar tirando aqui da tela aqui a câmera, que é onde que aparece aqui o professor, para que facilite a visualização, viu, gente? Removi aqui. Pessoal, vocês estão demorando mesmo, é porque não conseguiram acessar, não conseguiram ver aí o convite. Digam para mim, por gentileza. Eu vou abrir aqui um outro e-mail que eu tenho também, para facilitar também que eu possa conversar entre as duas contas minha. Se é possível, abrir outra janela aqui, ó. Vou fazer mais um convite para o meu próprio e-mail, fernandocaixetasi@gmail.com. Pronto, localizei e vou enviar o convite. Ronaldo falou que não conseguiu. Vamos lá, pessoal, enviei o convite, eu vou lá no meu próprio e-mail, no outro que eu utilizei, na caixa de entrada dele. Ver se apareceu para mim. Não, não chegou na caixa de entrada. Era para ter chegado aqui, ó. Deixa eu ver o que pode estar acontecendo. Deixa eu ver se não veio para a caixa de spam. Não chegou esse convite. Ó, o Ronaldo apareceu. O convite chegou lá para ele, aceitou. Vamos bater um papo no Hangouts. Já apareceu para mim que o Ronaldo, ele falou lá, né? Então eu já consigo conversar. Consigo colocar aqui, ó. Como vão as coisas? Então consigo conversar ao vivo com o Ronaldo aqui, pessoal. Consigo conversar com ele através daqui. Deixa eu ver se no meu e-mail chegou. Talvez esteja demorando para chegar. Pode ser isso, a ferramenta do Google pode estar um pouco lenta para estar enviando, para estar recebendo. Mas eu consigo através daqui conversar com o Ronaldo ao vivo. Ó.
Três pontinhos aqui significa que o Ronaldo está digitando alguma coisa. Vamos ver o que ele está digitando aqui para a gente. Está tudo tranquilo e por aí. Tá vendo? Consigo conversar. Então é uma ferramenta bem interessante. Só não entendo por que que demorou a chegar o convite aí para vocês. Por favor, Ronaldo, esse convite você aceitou ele através aqui da caixa de entrada que chegou para você? Ou apareceu alguma coisa aqui no chat para você responder? Qual foi a forma que você conseguiu tá fazendo aí, aceitando esse convite? Por gentileza, responda para a gente ou no próprio Hangout ou no chat, o que você acha melhor. Da Giovana e da Yasmin não chegou. Vamos ver o que que o Ronaldo vai falar. Era para ter chegado na própria caixa de entrada aqui e não chegou. Não foi para o spam. Deixa eu ver se foi para a lixeira. Não. Ah, tá. Ele foi no chat para me mandar mensagem, ó, pessoal. Ele não esperou chegar a solicitação. Porém, o Gmail deve estar tendo algum erro. Essa solicitação, ela vem para a área de trabalho. Tá? Ela vem automaticamente para a área de trabalho. Para a área de trabalho, não, desculpa. Para a caixa de entrada, onde você vai ter uma mensagem falando. Fulano te enviou um convite para você ter uma conversa. Né? Era para ter chegado aqui. Infelizmente, não chegou. Então, o Ronaldo foi no chat e conseguiu responder. Vão aí, por favor, no chat de vocês. Giovana, faça isso, por favor. Vem aqui no chat, vem nessa opção mais e adicione aqui o meu e-mail, ó, fernando.caixeta@gmail.com. Vou digitar no outro chat aqui qual que é o e-mail, fernando.caixeta@gmail.com. Esse é o meu e-mail. Digitem aqui esse e-mail, né? Cliquem nessa opção mais. Vocês vão digitar o e-mail. Vai aparecer aqui esse íconezinho, né? O ícone aqui escrito fernando.caixeta. E vocês vão clicar nele e vão conseguir conversar comigo. Não sei o motivo pelo qual o Gmail não enviou esse convite. Era para ter chegado já. Por gentileza, tentem esse procedimento. Se não conseguirem, falem aqui para a gente ver o que pode estar acontecendo. Tende a ser um problema do próprio Gmail, viu? Sempre utilizei, sempre deu certo. Aí na aula, como é ao vivo, né? Eles dão um jeitinho de fazer não acontecer. Que maldade. Outro lugar que eu venho, pessoal, inclusive para ver essas conversas, ó, a Giovana conseguiu, ó. Oi, Giovana. Estou conversando com a Giovana aqui. Eu vou no meu próprio e-mail e fazer o procedimento. Seria esse aqui, ó. Clicarei em mais, vou adicionar o e-mail fernando.caixeta.sebrac. Ele vai fazer uma pesquisa, né? @gmail.com. Já me deu o e-mail, eu cliquei nesse e-mail. Aí tá lá, ó. Vamos bater um papo. E eu vou enviar para mim mesmo meu outro e-mail. Oi, Fernando. Pronto, recebi aqui um oi, Fernando, ó. Quem tiver o Hangout, esse bate-papo que se chama Hangout, né? Esse chat do Gmail, é possível instalar ele também no celular. No meu caso, eu tenho ele instalado no celular e já chegou para mim aqui a mensagem. Vou mostrar para vocês, ver se vocês conseguem ver.
Deixa eu voltar a câmera. Eu tenho aqui, ó, no meu caso, outro e-mail meu, Fernando Caixeta. Ele enviou, chegou para mim aqui no celular a mensagem. O celular me notificou, né? Uma notificação igual a notificação do WhatsApp mesmo, que acaba chegando aqui para a gente. Vou ver depois essa questão do porquê que o Google não enviou e-mail com esse convite, tá? E eu informo para vocês qual que é o motivo. Yasmin, você não conseguiu fazer? O que que aconteceu aí? Não chegou uma mensagem sua. Você não conseguiu fazer o procedimento, não? Yasmin Cristina, responda para a gente aqui no chat. Outra coisa que dá para fazer é trocar o fundo do e-mail. Sim, a gente consegue fazer essa troca mesmo, para alterar esse fundo branco. Tanto que o meu outro e-mail aqui, ó, o Fernando Caixeta SE, é outro e-mail que eu já tenho, ele já é diferente, ele tem um fundo diferente. Eu coloquei os iconezinhos laterais aqui, né? É bem diferente. É um tema que a gente consegue inserir, tá? Yasmin, fico esperando você me responder se conseguiu, se teve algum problema ou é porque não conseguiu acessar o e-mail, tá? Para a gente ver o que aconteceu aí. Bom, depois disso, os contatos vão ficar salvos aqui, então fica mais fácil, né? Você não precisa de ficar mais enviando convite. Basta você enviar a mensagem que vai chegar para a pessoa. Por exemplo, ó, vou fechar aqui o do Ronaldo, vou fechar o da Giovana, porque eu já me comuniquei com eles. Aí eu tenho já a opção do Ronaldo aqui, ó. Ele já está aqui. Ou eu poderia clicar nesse mais, viria aqui, pesquisaria Ronaldo novamente, ia aparecer. Aí olha aqui, já está a conversa. Eu posso continuar a conversa, não preciso mais de enviar um novo convite, tá? Deixa eu fechar, deixa eu ver se a Yasmin nos retornou. Ainda não. Bom, então aprendemos aqui a utilizar o Hangouts também. Como eu falei, eu aviso para vocês depois o que aconteceu, por que que não chegou um e-mail, se foi algum erro do próprio Hangout. Ó, a Yasmin me enviou aqui um olá, ela enviou por e-mail. Não veio pelo Hangout, Yasmin, veio por e-mail. Vamos lá, deixa eu ver se o meu outro e-mail recebeu. Também não recebeu convite de conversa até agora, não sei por qual motivo. Mas não vamos ficar apegado a isso, não. Vamos tocar para frente aqui. Posso também minimizar essa conversa para que ela fique aqui, ó. É para não ter que toda hora vir aqui clicar. Muita gente deixa o Gmail aberto por mais tempo. Nós temos aqui, pessoal, como foi a primeira vez, né, que eu acessei, não mudei nada no Gmail, ele me dá aqui algumas opções aqui, ó. Tem como personalizar a caixa de entrada, como alterar a imagem de perfil, né, importar contatos, e-mails de outro lugar. E até usar o Gmail em dispositivo móvel, ou seja, no celular, né? Mas essa parte aqui não veremos agora. Veremos inicialmente essas duas partes aqui, ó. Como personalizar a caixa de entrada, né? Aparece para mim alguns temas pré-definidos aqui, né? Questão de densidade, eu posso estar alterando. Densidade é o quê, pessoal? É o tanto que esses e-mails vão ficar próximos ou não. Se a densidade é padrão, é pequena, vai manter determinada distância. Se eu reduzo a densidade, vai ficar mais próximo. Veja só, densidade padrão. Os e-mails estão numa distância, né, determinada. Se eu colocar regular, veja só, reduziu a distância de um e-mail e outro. E se eu colocar compacto, aí é que ele vai ficar próximo mesmo às coisas, os e-mails, né, as linhas umas das outras. Eu costumo deixar o padrão mesmo, até porque o padrão ele já me mostra aqui se tem anexo ou não. Aquele logo que eu enviei, aquela imagem, está aqui, ó. Logo, bus. Deixa eu tirar novamente a câmera para não correr o risco de atrapalhar. O regular ele já não me mostra os anexos, tá vendo? Ó, sumiu aquela logo porque eu vim aqui e marquei regular. Vou deixar inicialmente padrão. Tipo de caixa padrão, eu posso personalizar, posso estar alterando, né, de formas pré-definidas aqui. Então aqui vocês conseguem fazer alterações na forma que vai aparecer para vocês essas caixas. E o mais interessante, o restante eu nem mudo muito não, para te falar a verdade para vocês, tipo de caixa, não. Agora o tema, eu venho aqui em visualizar todos
E eu tenho uma quantidade imensa de temas aqui que eu posso escolher, né? Deixa eu ver algum legal aqui, algum que tenha a ver com o nosso curso. Vamos ver se a gente encontra aqui algum. Não, não encontrei nenhum que tenha muito a ver com o nosso curso de informática, não, diretamente não. Vamos colocar aqui esse xadrez aqui. Olhei aqui, gostei. Esse joguinho de xadrez. Eu clico sobre ele, já aplicou no fundo aqui o tema, né? E eu clico na opção salvar. Poderia também inserir foto. Posso vir aqui e usar a opção, algumas outras opções como vinheta, plano de fundo de texto. São opções que vocês podem estar explorando depois, né? Opção de desfocar para o foco não ficar tão forte no fundo. Olha só. Mudei aqui, embaixo mudou a imagem, ó. A imagem estava totalmente visível, né? Se eu reduzir o desfoque dela, aumentar o desfoque, perdão, ela não vai ficar tão focada. Vou clicar em salvar para a gente ver o resultado. Olha aí o jeito que ficou. Já mudou bastante, né? Vou vir mais uma vez em personalizar a caixa de entrada. Vamos lá em visualizar todos novamente. Vou selecionar o mesmo. E vamos ver aqui alguma dessas outras opções, como por exemplo, plano de fundo do texto. Posso colocar o plano claro, já está, né? Está o branquinho no fundo. Eu posso selecionar o escuro, olha lá, passou para a opção escura. Eu vou clicar em salvar. Olha lá, o e-mail está mais escuro. Vai questão de gosto. Sei que é muito questão de gosto, é relativo. Alguns vão gostar mais claro, outros vão gostar mais escuros, né? Então isso aí vai estar dependendo do gosto. E posso vir aqui e alterar a foto de perfil. Posso estar selecionando uma foto de perfil. Eu vou baixar alguma imagem aqui para a gente colocar de perfil. Vou baixar uma imagem aqui do Sebrae, aqui, ó. Deixa eu vir em imagens. Imagem legal do Sebrae. Não ficou. Essa aqui vai ficar boa, vai ficar ótima, ó. Vou salvar essa imagem lá na minha pasta Downloads. Poderia ser uma foto que vocês já tivessem pronta, tá, pessoal? Eu vou colocar a imagem que eu preferi. E vou selecionar essa foto. Vou na pasta Downloads. Deixa eu ver com qual nome aqui. Sebrae, que é o nome que eu coloquei. Clico em abrir. Ocorreu um erro. Verifique se o arquivo é J. Ah, tá. O formato do arquivo está diferente. Deixa eu ver, salvar imagem como. Deixa eu ver alguma outra então. Em downloads, Sebrae, vamos ver se vai dar certo. Vai carregar a imagem. Carregou e aparece aqui com essas alças para que eu possa selecionar o tamanho ou o que dela que vai aparecer. Eu não vou conseguir colocar inteiro. Coloca dessa forma mesmo, é só para um teste. Definir como foto de perfil. Ele vai definir, vai fazer um carregamento e logo aparecerá aqui para mim. Vai aparecer aqui essa foto. Posso também vir diretamente aqui, ó, gente. Clico aqui no, à direita, venho nessa opção foto, foto de perfil, e posso selecionar ela através daqui. Tenho até aqui as suas fotos, no caso a foto que eu já carreguei, né? Ela está aqui. E vem definir como foto de perfil. Não está sendo possível ainda eu visualizar ela porque ela está em processo de carregamento. Mas logo ela vai aparecer para mim aqui. É a maneira que a gente faz para estar alterando e estar colocando a foto de perfil. Vamos para outras opções. Então já aprendemos a alterar a imagem do perfil. Vamos ver o que podemos aprender a mais aqui nesse Gmail. Já aprendemos a enviar o e-mail. Já recebemos e-mail e também já conversamos através do chat. Ó, agora sim chegou da Yasmin aqui, ó. Oi, professor. Aqui, oi, tudo bom?
Então a gente consegue conversar através daqui, viu, pessoal? Outra coisa que a gente consegue é fazer uma videochamada. Yasmin, por gentileza, a sua internet aí é uma internet na qualidade legal? Você se importaria da gente fazer uma videochamada só para a gente testar essa função aqui? Se você puder me responder, por favor. Fica aguardando sua resposta aqui no chat. E como eu retiro essa foto minha horrorosa de antigamente? Então, Ronaldo, você vem aqui nessa opção, né? Clica aqui nessa fotozinha, faz o upload do arquivo, né? Da foto que você quer colocar. Você pode selecionar entre as imagens que você tem no computador. Eu vou colocar até uma dos bulls aqui no momento, ó. Ela vai carregar. Após carregar, você seleciona aqui, corta ela, né? E clica em definir como foto do perfil. Que aí ele vai fazer a definição, vai enviar ela para o seu perfil. Está carregando aqui. Vai fazer o processo de carregamento e dentro de algum tempo vai aparecer aqui para você essa foto. Eu acho que o Gmail hoje está com problema no provedor, viu, gente? Porque primeiro tivemos dificuldade em relação ao chat e agora a foto está demorando a carregar. Já era para ter carregado, viu? Quero sem nada. Olha, sem nada, deixa eu ver como que a gente consegue fazer isso aqui. Venho aqui, venho em foto. Olha, eu acho que sem nada você não vai conseguir não, depois que você tiver colocado uma, viu, Ronaldo? Você pode, sei lá, vem aqui no Google, vem no google.com, coloca aqui, por exemplo, fundo branco. Vai aparecer uma quantidade de fundos. Você vem aqui na opção Imagens. Aqui tem fundos brancos. Clica nele, botão direito, salvar imagem como, e você salva ela onde quiser. Assim você importa uma imagem em branco e coloca ela como fundo. Ficou claro para você? Yasmin disse que a internet está travando. Alguém aí que a internet esteja legal e não esteja travando para a gente testar essa questão aqui da chamada ao vivo, pessoal? Se tiver, por gentileza, responda aí. Não tem como eu fazer essa chamada ao vivo sem alguém poder fazer essa chamada juntamente comigo, tá? Vamos lá, algumas opções a mais aqui de configurações. Eu vou estar fechando aqui o chat da Yasmin. A Giovana chamou, ok, vamos lá fazer a chamada. Veja bem, a Giovana falou que tudo bem, que ela pode fazer. Eu vou clicar aqui nessa opção vídeo chamada. Vai perguntar se eu permito, né, o Hangout, tá utilizando a câmera e o microfone, eu vou permitir. Ele, no caso aqui, eu tô utilizando uma câmera que eu tenho por baixo da minha, deixa eu ver, deixa eu alterar, integrada, informou para mim aqui que está chamando, né? Está fazendo a chamada de vídeo lá para Yasmin, não, desculpa, para Giovana, aqui, ó, tá aqui ligando para Giovana. Eu posso vir aqui e tirar o vídeo, né? Por exemplo, aqui, ó, estou com o vídeo, vai chegar para Giovana o vídeo. Ou eu clico aqui em fechar para que não mostre para mim o vídeo, para que eu possa somente mostrar uma imagem. No caso, a Giovana, ela não está mostrando vídeo, por isso que apareceu somente a foto dela aqui. Se eu clicar nessa opção aqui, que seria para esconder o vídeo, agora com certeza para a Giovana está chegando somente a minha imagem. Veja bem, aqui a imagem já foi alterada, ó, já está aquela do Bull Monster que eu coloquei. Tá conseguindo me ouvir aí, Giovana? Tá tranquilo? Pela chamada? É complicado também, porque fazer a chamada e estar vendo a aula para o YouTube talvez pode estar atrapalhando. Mas como vocês viram, é só fazer isso aqui, não tem erro. Se alguém quiser testar no final da aula, pode colocar aqui, eu quero testar, que aí a gente tira um tempinho, eu faço uma ligação e a gente tenta. A Giovana saiu da chamada, vou sair também. Se alguém quiser, é só falar que a gente tenta aqui fazer nos minutos finais de aula, ok?
Ronaldo falou que a dele dá também. Deixa eu tentar fazer a chamada para ele então também. Vamos lá. Ronaldo, vou chamar aí agora. Chamada de vídeo. Já me informou que está chamando. No caso, ele tem que estar no chat, viu, pessoal? Se não estiver no chat, não tem como receber essa chamada. Acabou de me informar aqui que o Ronaldo recebeu a chamada e ele já colocou o fundo em branco lá, né, Ronaldo? E já mudou a imagem, pelo visto, já fez o processo já. Eu vou estar fechando aqui, como eu falei, quando a gente faz duas coisas que pesam muito, pessoal, na internet, aí é um pouco difícil, tá? Você está vendo uma chamada que informa que eu entrei numa chamada de vídeo com ele, né? A Giovana falou: desculpa, não tenho câmera nem microfone. Sem problema, Giovana, não tem problema. O que importa é que fizemos o teste, né? Então, até entendemos por que que eu não vi e nem ouvi o seu áudio. Não tem problema, não, tá? Ok, vou estar fechando aqui. Já ficou claro que funciona. Não estou entendendo ainda por que que a imagem não veio para cá. Tanto que ela já apareceu até no momento da chamada, mas tudo bem. Provavelmente, quando eu sair e logar novamente, eu já vou estar aqui com a outra imagem nesse local. Esse menuzinho aqui eu consigo trocar entre e-mails, ó pessoal. Tem a opção aqui de adicionar alguma outra conta, para me acessar outra conta, né? No meu caso eu tenho várias contas de e-mail que eu utilizo. E aqui que eu vou conseguir acessar a opção de gerenciamento de contas, né? Aqui eu gerencio algumas coisas da minha conta de Gmail. Eu coloco aqui as minhas informações pessoais, que são aquelas informações que eu já coloquei quando fui abrir o e-mail, mas por exemplo, ah, troquei o telefone. Você consegue vir aqui e fazer alteração. Você consegue colocar um e-mail secundário aqui, né? Tudo aquilo que a gente fez quando a gente foi abrir o e-mail, a gente consegue fazer alteração por aqui. A questão de dados aqui, de personalização também, eu consigo, né, fazer uma alteração, como por exemplo aqui, ó, deixar atividade na web e de aplicativos ativada, que significa que eu posso utilizar esse e-mail através de um smartphone, né, através do celular, consigo mexer em algumas coisas aqui. Consigo também mudar senha, mexer na questão de segurança, né? Aqui tem algumas outras formas de fazer login, além da senha. Tem esse sistema de verificação aqui em duas etapas, que se eu ativar ele, o que acontece? Para me acessar o e-mail, eu vou precisar de colocar a senha. Quando eu coloco a senha, vai chegar no celular que eu deixei cadastrado para que eu aceite aqui. Falando, não, realmente sou eu que estou acessando, para que eu possa estar acessando o e-mail, tá? Então, questão de segurança, eu consigo alterar através daqui também. Vou voltar para o meu e-mail. Aqui já alterou a imagem, ó. Bem-vindo, Fernando Cacheta. Vou clicar aqui nessa opção aqui, ó, e venho em conta. Vocês estão vendo que eu tenho várias outras opções aqui de dentro do próprio Gmail, pessoal? Algumas opções aqui que eu posso fazer a utilização, que nós vamos inclusive conhecer e fazer a utilização delas. Vou clicar em conta para me voltar para o próprio e-mail. Opa, peraí, que não ficou errado. Vou clicar em Gmail. Conta é onde eu faço as alterações. Ó, clico aqui e clico em Gmail. Ele vai me jogar novamente lá no Gmail onde eu já estava. Ou eu posso estar fechando aquela abinha que eu estava. Eu fecho ela. Eu já estava com a aba aberta, né? Então tá aqui o meu Gmail. Eu vou deslogar e logar novamente para a gente ver se vai aparecer a imagem alterada. Essa imagem tinha que estar alterada aqui. Não sei por qual motivo ela não está aparecendo alterada. Só posso entender que realmente meu Gmail está com algum problema. O provedor do Gmail, no caso, o site Gmail, né? E realmente há algum problema. Tanto que aqui, ó, no meu navegador de internet já aparece a imagenzinha, ó, já aparece a imagem diferente lá, fernandocacheta.sebrae@gmail.com. Aparece tudo ali, tá com alguma indisponibilidade, algum probleminha aí no Gmail. Deixa eu ver se tem dúvidas. Pessoal, alguma dúvida? Se tiverem, por favor, coloquem aí se tem dúvida, coloquem se tá tudo ok, me informem aí como que tá indo a aula, por gentileza, pra gente saber. Estou aguardando vocês me posicionarem, porque essa parte da tela principal do Gmail
Nós acabamos de ver o que precisávamos, vamos ir para outras opções. Vamos ver o que mais o Gmail nos disponibiliza. Ronaldo deixou um ok, pessoal. Coloquem aí também se está ok, se tem dúvidas. Se quiserem fazer algum comentário, por gentileza, eu preciso que vocês comentem no chat. Arthur, ok. Deixa eu ver aqui também se eu tenho alguma pergunta através de WhatsApp. Não, aqui não tenho perguntas também não. Bom, todo mundo deu um ok aí, então vamos dar sequência. Bom, como eu mostrei para vocês, se eu clicar aqui nessa opção, nesses quadradinhos aqui, nessas bolinhas todas juntas, é onde eu consigo acessar os aplicativos da Google, né? A Google, ela é a empresa que é responsável pelo Gmail, é dona do Gmail, e aqui eu consigo acessar diversas coisas. Eu consigo acessar aí, por exemplo, eu vou falar dos mais úteis, o Drive, que é onde a gente consegue estar guardando arquivos na nuvem. O que seria guardar arquivo na nuvem? É quando você consegue guardar um arquivo na internet. Você não tem esse arquivo no seu computador, ele está lá na internet. Então, se eu logar no meu Gmail aqui, no meu Drive, eu posso subir ou baixar esse arquivo. Fui fazer uma visita aí para o Ronaldo, não levei pendrive, não levei nada e preciso daquele arquivo. Ronaldo, me empresta seu computador? Empresto. Entro, faço o login no computador do Ronaldo. Vou aqui no Drive e consigo estar pegando aquele arquivo, porque ele estava na nuvem, ele estava na internet, vamos assim dizer. Aqui eu tenho também algumas outras opções que são bastante utilizadas, né? Documentos, que é para a gente criar um documento através da internet, né? Ele vai ficar na internet. Seria o Word, né? Digamos que o Word que a gente usa, né, no nosso computador para estar criando textos, seria o Word mais online. Tem umas planilhas também, onde que eu crio planilhas. Seria como se fosse o Excel, né? Porém, seria online. Tenho algumas outras opções que vocês podem estar vendo, inclusive o Hangout está aqui para me abrir o Hangout. Pode ser através daqui para me abrir ele, tá? Tenho aqui os contatos. Todos os contatos que eu tenho estão disponíveis por aqui. Tenho acesso ao YouTube. Então, várias ferramentas da Google eu consigo acessar por aqui, né? Vou acessar, por exemplo, o YouTube. O YouTube é da Google, pessoal. Cliquei no YouTube. Ele me direcionou para o YouTube, onde eu já estou logado com o Gmail. E olha só meu Gmail ali, se já não está com a imagenzinha correta aqui no YouTube. Ele só não apareceu a imagem aqui para mim nesse lugar desse F aqui de pirraça, viu, gente? Só para não dar certo na aula mesmo. Todos os outros lugares está aparecendo. Eu consigo também aí fazer edição de texto. Vamos fazer a edição de texto, foi um dos que eu falei. Quem estiver online, por favor, quem não estiver vendo o smartphone, né? E tiver e-mail, vai vir aqui em Google Apps e vai vir na opção Documentos. Aliás, nem precisa de ir, não, pessoal. Eu vou compartilhar algum documento com vocês. Que fala, né? Bem-vindo ao Google Documentos e tal. Vou fechar. Vou abrir um documento em branco. Aqui tem alguns padrões que já estão feitos. Vou aqui em Documento em Branco. Aqui eu tenho algumas opções para editar o texto, não vamos mexer nisso por enquanto. E tenho aqui documento sem título. Eu vou clicar sobre esse documento sem título para me editar. E vou colocar o seguinte aqui, ó, chamada. E apertar Enter. Veja só que o nome do arquivo mudou e essa alteração já fica salva. Esse documentos ele é top para quando a gente vai fazer documento, vai fazer trabalho em grupo, pessoal. Por quê? Porque eu posso digitar algo, compartilhar e você do seu computador aí onde que eu compartilhei inserir algo nesse documento. E a gente vai fazer isso agora, viu? Vamos fazer aqui na prática. Vamos ver, Giovana diz o seguinte: mas quando você tem uma conta no YouTube, você tem todos os aplicativos do Google. Justamente, Giovana, justamente. O que acontece? Quando você vai lá abrir uma conta no YouTube, antigamente não era assim. Você poderia, com outros e-mails que não são Gmail, abrir uma conta na Google. Hoje, quando você vai abrir uma conta no YouTube, automaticamente ele abre um e-mail para você, o Gmail. Então, o seu login de YouTube, você vai conseguir utilizar todos os outros aplicativos,
porque todos eles são da Google, né? Você vai utilizar todos os aplicativos que são da Google. É por isso. Tá certinho o seu raciocínio aí, tá? Então vamos lá, eu vou digitar algo aqui, vou digitar aqui um cabeçalho, um título, chamada. Vou colocar a chamada aqui numa letra maior, colocar aqui um 18, por exemplo. E agora eu vou compartilhar. Eu vou enviar aqui, ó, por exemplo, para o Ronaldo. E vou colocar na mensagem: favor deixar seu nome completo. E vou clicar em enviar. Se o Gmail não estiver bugado, totalmente bugado, como eu acho que ele não está legal hoje, vai chegar para o Ronaldo lá uma mensagem falando: Fernando compartilhou um documento com você. Você vai clicar nesse e-mail, Ronaldo, e você vai entrar e vai digitar o seu nome completo aqui. Vai aparecer essa opção. Vou compartilhar com a Giovana também. Vamos lá. Copiar aqui. Deixa eu compartilhar com a Paula aqui. Compartilhei com a Paola. Deixa eu ver mais e-mails aqui. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar com a Giovana. Não apareceu automaticamente o seu aqui, Giovana, então vou deixar por enquanto somente esses. Por gentileza, Ronaldo, assim que chegar é para você, me diga se conseguiu entrar, digite aqui para a gente algo, para a gente ver que você também está editando. Ou se der algo errado, você me informe, por favor. Eu vou adicionar aqui também, compartilhar também com o meu outro e-mail. Que aí eu consigo fazer essa edição. Compartilhei com o meu próprio e-mail. Vou acessar o meu outro e-mail também, fazer login. Veja bem, pessoal, eu estava utilizando então para fazer isso aqui o e-mail fernandocaixeta.sebrac@gmail.com e eu loguei aqui no meu outro e-mail, que é o fernandocaixeta.si. Olha só a minha caixa de entrada, apareceu aqui para mim, ó. Fernando Caixeta, né? E o assunto convite para editar. Vou clicar em abrir nos documentos. Olha só, eu consigo fazer a edição também. Vou digitar aqui, ó, e-mail secundário. O Ronaldo também está conseguindo digitar lá, olha só. Vou lá no meu e-mail primário, vou fechar, já fiz a minha contribuição com o e-mail secundário. Vou lá no que eu estava utilizando e olha só, o que eu digitei está aqui. O Ronaldo está digitando, está aparecendo aqui. Tenho inclusive aqui no centro da tela, ó, esse cursorzinho aqui na cor rosa, falando que o Ronaldo colocou o cursor aqui, ó. Então eu consigo fazer aí o compartilhamento. Paola falando que o dela chegou, mas a internet não está boa, por isso que ela não conseguiu inserir nada. Então, aqui a gente consegue compartilhar esse arquivo, a gente consegue fazer essa edição em grupo, né? E posso adicionar várias outras pessoas, posso adicionar comentários, posso vir aqui editar o texto utilizando as ferramentas que eu tenho, né? Por exemplo, vou dar um clique duplo aqui na palavra chamada e vou vir aqui aumentar o tamanho, colocar aqui tamanho 30. Posso vir aqui, ó, e alterar a minha fonte. Então, eu tenho também aí esse recurso que é um recurso bastante útil, né, pessoal? Um recurso muito útil mesmo. Vou fechar, consegui, ó, a Paola conseguiu acessar. Eu sei que ela deu um enter, vai digitar aqui, ó, no centro da tela. Olá. Lá está a Paola. Paola Mirelli também conseguiu acessar e consegue compartilhar, fazer a edição desse arquivo compartilhado com a gente. Então, isso acaba sendo muito útil. Vamos lá. Então, vou fechar agora. Fechei. Vocês viram que eu não cliquei em salvar, não mandei salvar em lugar nenhum. Então, esse arquivo não está salvo no meu computador, pessoal. Esse arquivo está lá somente na opção documentos.
Vou lá novamente para vocês verem que ficou salvo. Ó. Vou em Google Apps, né? A opção que chama Google Apps. Vou lá em Documentos. Veja bem, eu tenho os padrões que ele me dão, né, que eu posso iniciar, e aqui embaixo eu tenho documentos recentes, aqui o nome chamada. Ó. Se eu clicar, eu vou acessar o documento, ele vai estar exatamente como estava anteriormente. A Paola já fez até uma edição ali, ó, ela já conseguiu mexer em algo, tá vendo? Então, realmente é possível fazer esse compartilhamento, trabalhar em grupo. E eu posso editar não só o que eu inseri, eu posso vir aqui nesse olá da Paola aqui e eu mesmo fazer a edição. Vou mudar a cor do texto para vermelho, colocar um fundo aqui, um fundo verde, eu consigo editar o que ela inseriu também. Então é uma opção bem bacana que através do Gmail a gente consegue acessar esse aplicativo. Ronaldo também está fazendo a edição de teste, pelo visto. Ela selecionou e ele já pode editar, pode mudar alguma coisa aí. Lá mudou a fonte, ó. Então, através disso aí, a gente consegue fazer diversas alterações, pessoal. É uma opção muito show do Gmail. Vou estar fechando aqui esse documento, é suficiente. A questão das planilhas, pessoal, se eu quiser, né, eu venho aqui nas ferramentas, venho em planilhas, é da mesma maneira. Eu posso criar uma planilha em branco aqui, posso começar a editar ela. E vem a opção compartilhar, que eu também compartilho essa planilha com os usuários que eu quiser que façam a edição, né, ou que tenham acesso a ela. Você não pode compartilhar com gente demais também, né, porque se todo mundo começa a fazer alteração, vira uma desordem. Mas um trabalho em grupo, três, quatro pessoas, acaba sendo bem útil. Eu já fiz trabalho de faculdade utilizando essas ferramentas e elas ajudam bastante. Pessoal, Gmail, aprendemos a enviar. Saber onde estão os e-mails recebidos. Aprendemos também a estar utilizando o chat, né? A fazer uma videochamada, a estar personalizando o fundo do nosso e-mail. Aprendemos a acessar também as outras ferramentas da Google. Tem inclusive aqui, além de todas essas listadas, eu posso clicar aqui em mais do Google, que ele vai me dar acesso a vários outros produtos, viu, pessoal? Vou conhecer vários produtos do Google. Então, aprendemos a acessar outras ferramentas, aprendemos a configurar, aprendemos a mudar, né, a foto, apesar de que a minha não quis mudar, isso aqui foi maldade da Google, foi pirraça, não tem lógica, não. Aprendemos também, então, a fazer essa alteração. E agora, por último, aprender a deslogar. Estou no meu e-mail, quero sair, clico aqui na opção sair. Ele vai voltar para aquela página de login onde eu estava anteriormente. Com isso, finalizamos aí a parte de Gmail, a não ser que alguém tenha dúvidas. Por gentileza, pessoal, diga aí se tem dúvidas ou se está tudo ok. Preciso que vocês me posicionem. Se alguém quiser também deixar algum comentário, se achou legal, se achou bacana aprender isso, pode estar colocando aí também para a gente, que é sempre útil, tá? Estou aguardando o retorno de vocês. Lembrando que se alguém não tiver deixado o nome completo, por favor, deixe o nome completo, viu, pessoal? Para mim fazer a chamada. Giovana disse que está tudo certinho. Uma pergunta mais para vocês, pessoal. Estou perguntando e é muito hoje, viu? Quero que vocês participem. Vocês ainda não aprenderam o Word, não, né? Vocês não viram ainda a ferramenta Word, que é editor de textos, pelo que eu estou vendo aqui. Confirmem para mim se vocês viram ou não o Word. Se vocês tiverem visto, coloquem já aprendemos, ou se não, coloquem não aprendemos. Aguardo esse posicionamento e a gente já continua a aula já quando eu souber. Na pauta de vocês, diz que vocês não aprenderam, né? Mas não custa confirmar. Não, Ronaldo já colocou um não ali, que não aprenderam. Bom, não vai dar tempo hoje da gente realmente ver a fundo sobre o Word, né? Mas eu vou apresentar para vocês o Word aqui, para que a gente já tenha uma noção do que é o Word. E a próxima aula a gente vai ter uma aula sobre o Word, viu, pessoal? Vou fechar aqui a internet, já utilizamos o Gmail, já aprendemos aí várias coisas sobre o Gmail. E agora a gente vai falar um pouquinho então sobre o Word.
O que é o Word, pessoal? O Word, ele é uma ferramenta criada pela Microsoft, né? Ele é criado pela Microsoft, que é a mesma empresa que produz o Windows. Ela é uma ferramenta criada para edição de textos, onde você pode editar textos da mesma maneira que a gente fez algumas ediçõezinhas ali simples, de texto através dos documentos do Gmail. O Word também serve para edição, porém uma edição melhor. Ele tem mais opções, ele te dá mais ferramentas que você possa fazer uma edição de qualidade. O Ronaldo vai precisar muito de Word, porque ele está na faculdade, né? Ele falou aí que faz faculdade. Então ali você tem que formatar os trabalhos, você tem que fazer os trabalhos com uma qualidade muito boa para não perder ponto. Não só a qualidade de conteúdo, de saber o que que está colocando, explicando o que o professor pediu, mas também de estar editando, está colocando aí a fonte correta, né, a letra correta, o tamanho correto das letras, colocar a distância das laterais. As laterais, no caso, seriam as bordas, né? Por exemplo, eu coloco meu texto no Word, mas do lado direito tem que sobrar um espacinho, e do lado esquerdo eu também preciso que sobre um espacinho. Então, tudo isso aí a gente consegue fazer através dessa ferramenta chamada Word. Temos várias versões do Word, temos versões mais antigas, 98, 2003, 2010. Eu vou estar ensinando para vocês através da ferramenta mais recente, de uma das mais recentes, que é o Word 2016, tá? Fernando, mas eu uso na minha casa o Word 2010, o Word 2013, como que eu faço? Não tem problema. Se você conseguir aprender o 2016, você consegue operar o 2013, você consegue operar o 2010. E vice-versa, se você aprendeu 2010, você também vai saber operar as outras versões. Vou estar apresentando para vocês agora, então, o Microsoft Office Word 2016. Vou no menu Iniciar e vou procurar pelo programa, pelo nome do aplicativo aqui. No caso, o Word 2016. Aqui está, ó, o Word 2016. Próxima aula veremos mais detalhado. Aqui eu só quero que vocês conheçam, que saibam que existe, né, como que funciona a apresentação básica do Word. Então, esse é o Word, é um editor de texto. Aqui eu consigo digitar várias coisas. Vou colocar aqui, ó, aula do dia 25. Eu consigo centralizar, eu consigo colocar esse texto aqui num tamanho maior. Consigo estar editando o tipo de fonte. Então, eu consigo fazer toda a formatação do meu texto. Eu consigo fazer várias alterações nele, né? Eu vou colocar aqui agora, ó, na aula de hoje, aprendemos a utilizar as ferramentas do Gmail. Posso colocar aqui também o seguinte. Na próxima aula, iremos aprender a utilizar o Microsoft Office Word 2016. Pessoal, o nome correto é o Word 2016. Por que que eu coloquei aqui Microsoft Office 2016? É um programa da empresa Microsoft, né, que faz parte de um pacote de programas chamado Office. Esse programa, esse pacote Office, ele vem com vários programas. Ele vem com Word, ele vem com Excel, vem com PowerPoint, né? Também vamos ter aulas aí onde aprenderemos sobre isso. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui na pauta de vocês. Vamos estar vendo o Word agora. Um pouco mais para frente aprenderemos sobre Excel, fazer planilhas, e lá no finalzinho do curso a gente vai ver o PowerPoint, que também é uma ferramenta desse Office que a gente cria apresentações. Então, através desse Word aqui, eu consigo fazer edições, consigo alterar tamanhos, consigo dar destaques, né? Consigo definir aí, por exemplo, onde que esse texto deve começar, se ele deve começar mais no início, colado aqui na folha. Se eu devo colocar ele no meio, mais para frente. Então, consigo mexer esse texto da maneira que eu quiser, praticamente, né?
É uma ferramenta extremamente útil, uma ferramenta muito, mas muito útil mesmo, quando se diz respeito à edição de textos. Na próxima aula iremos conhecer mais sobre essa ferramenta, né? Hoje a gente terminou a parte de Gmail, vou estar fechando, não vou salvar uma cópia. Queria saber de vocês se ficou alguma dúvida ou se eu posso estar encerrando a aula e passando a atividade. Eu tenho uma atividade aqui para vocês fazerem. Vocês vão fazer essa atividade, ela é pequena, bem tranquila de fazer e também vale a chamada, tá? A chamada não basta vocês colocarem o nome aqui e assistir. Eu também preciso que quando eu passo a atividade, vocês façam essa atividade. Alguém tem alguma dúvida? Posso estar encerrando aqui a nossa live ao vivo? Preciso que todo mundo se posicione, hein, gente, para finalizar. Giovana não tem nenhuma dúvida. Que bom então, Giovana, que aprendeu bem. Enquanto vocês respondem se alguém tem alguma dúvida, pessoal, eu vou fazer uma combina com vocês. Como vocês viram, eu não mando o link da aula antes. Eu não mando com 15, 20 minutos, uma hora antes. Por quê? Eu utilizo uma ferramenta para fazer essa transmissão da live, que é uma ferramenta que nos dá essa interatividade, né? Que eu posso mostrar a tela, que eu posso, a hora que eu quiser, colocar ou tirar aqui a imagem da minha webcam, né? Onde eu apresento o professor aqui para vocês. E essa ferramenta, ela não me permite fazer agendamento. Ela é uma ferramenta que, quando eu clico, ela já inicia naquele momento a live e me gera o link somente na hora. Mas não precisam se preocupar. Eu sempre, no momento da aula, faltando uns 5, 10 minutos, eu falo, pessoal, em tanto tempo começaremos a nossa aula. E no momento que for começar a aula, eu envio para vocês o link. Então, não precisam se preocupar. Outra coisa, eu vou colocar muito nas atividades, perguntando o que que vocês acharam da aula, né? O que que vocês aprenderam, o que que vocês têm de crítica para estar fazendo. Se alguma coisa não tiver ficado clara, se alguma coisa na aula não foi legal, por gentileza, podem colocar tranquilamente lá para que a gente possa estar mudando alguma coisa que não ficou legal, né? Para que vocês tenham a melhor aprendizagem possível. Bom, levando em conta que as respostas, não tivemos dúvidas, está tudo certo, né? Vou estar finalizando então a aula de hoje. Peço que vocês aguardem aí no máximo 2 minutinhos. Já vou disponibilizar o link da atividade para vocês fazerem. Vocês fazem essa atividade e enviam por lá mesmo, que eu já vou ter o nome de vocês para fazer a presença. Espero que tenham gostado da aula de hoje sobre Gmail, né? Foi bem interessante, a gente conseguiu aprofundar mais aí na ferramenta. Semana que vem, o Word 2016, aguardo vocês. Um ótimo fim de semana para vocês, esse restinho de semana aí, um ótimo fim de semana também, e até semana que vem, pessoal. Ótima noite.